não trago. E pior que aí você fala, não, aí se você parar do primeiro soluço, aí não continua, tá ligado? Se você der mais um trago no cigarro, aí o soluço vem e não sai mais, né? Aí fica, pode até passar. Geralmente o soluço fica até passar, né? Ele não quis fazer efeito sonoro. Filho da puta. Cara, é que uma vez eu resolvi aproveitar meus amigos, nós com a musiquinha da Mariana. Aí fui cantar a música da Mariana, cantando. Quando tava mais ou menos nos 70, começou o soluço. Nossa. Pô, essa caralho.